Presidente, pela ordem. Pela ordem. Queria saber como é que Vossa Excelência vota e queria ver também a contagem de quantos votam a favor. Iremos ainda votar em segunda discussão, mas de maneira já ampla, porque todos já fizeram destaque do seu voto. Né, eu tenho uma mensagem positiva, sobretudo de Deus no coração, que quando você anda com Cristo no peito, a gente pode escolher entre ser Judas, um Pedro ou um João. Judas traiu, Pedro negou, mas João sempre amou. Parabéns aos Joãos aqui desse plenário que estão trabalhando pela cidade e pela manutenção da ordem deste parlamento. Parabéns pela coragem de cada João que está aqui. Parabéns. Pela ordem. Voto favorável, eu voto favorável, encaminhando o voto.